Chama a Tiele. Tiele. Cadê a Carol? Carol. Desça. Dê. Não? Tchau. Manda beijo. Vovô? Cadê o tio Leone? O tio Leone, cadê? O tio Leone? O tio Leone não tá aqui? Chama a mamãe. Mamãe. Ô vovó. Você vai cair. Manda beijo. Tchau. Dá tchau pra mãe. Faz carinha pra tirar foto. Faz, pisca, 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 pisca. Cadê o dente do neném? O dente. Ah, a mamãe puxou sua orelha, filha? Bateu na sua cabeça? Ah! Mostra a língua pra ela, mostra. Ah! Manda beijo pra sua mamãe. Chama a mamãe.